Morning, everyone, and good morning to the representatives of the state and the representatives of civil society and all members of the commission, my brothers and sister commissioner, and members of the secretariat and the executive secretary. This is the fifth hearing of our 187th period of sessions, 2023. And I'm happy to see all of you here present so that we can have a fulsome hearing on this matter. The hearing number five is to do with human rights and the use of facial recognition technologies in Brazil. And it was requested by UN IFRO Brazil, and I'm afraid I cannot swear to pronouncing the other one. It looks like United Nucleus of Popular Education for Black People and Classic Traba da Dora. I'm sorry, I apologize for my bad pronunciation. I have no confidence in Portuguese. My name is Margaret May McCauley. I'm the president of the Inter-American Commission of Human Rights. And with me on the panel today, the rapporteur of Brazil, my sister commissioner, Julissa Mantilla, and Commissioner Carlos Bernal and Commissioner Strado Rallon. Firstly, and in addition, here also present for the commission is the Executive Secretary, Tanya Renault, the Deputy Executive Secretary for Monitoring, Maria Claudia Polido, and the Special Rapporteur on Freedom of Expression, Pedro Vaco. We'll start with a deep and warm greetings from the commission to the state and to civil society here present and all those who are witnessing this hearing online. I need to explain the distribution of time so we can all keep our eye on the clock and keep within the times allotted to us. Civil society has 20 minutes. The state has 20 minutes. The Inter-American Commission's panel has 20 minutes. And then following that, we will have comments in reply from civil society for 12 minutes. And following that, comments from the state for 12 minutes. And then the closing session by the commission for 6 minutes. Civil society will have the floor. If I can just, for those online, mention the fact that the applicant civil society organizations propose to discuss the impact of facial recognition technologies on the human rights of the Afro-descendant population in Brazil, presenting data on artificial intelligence, AI, bias, and racial discrimination. The applicants will highlight the unequal affectation which the deployment of facial recognition in public security has on the rights of this group of people. With that, so I hand the floor to civil society. Civil society, you may start. Hello? Olá, boa tarde. Sou Luana Vieira. Eu falo em nome da UNEAFRO Brasil, né, que é um movimento que se organiza em núcleos de atuação e diversas áreas da periferia de São Paulo e no Rio de Janeiro. Então, o trabalho mais conhecido da UNEAFRO são os cursinhos pré-vestibulares
e comunitários que atendem jovens e adultos oriundos de escolas públicas, prioritariamente negros. Então, atuando no combate ao racismo e ao preconceito e o fortalecimento de alianças entre os movimentos antirracistas. Então, quando a gente, né, pauta que a gente tem uma sociedade que ela foi construída estruturalmente racista, onde 90% dessa população carcerária, e que nós sabemos muito bem a cor, isso não sou eu que estou dizendo, são os especialistas e pessoas que estudam e que estão olhando para isso a todo instante. A gente está falando de uma criação de um banco de dados com uma inteligência racista, que é um banco de dados que ele não é neutro. Então, ele já traz uma bagagem de informação negativa e que faz análises desses rostos, e que são de pessoas não negras. Porque, infelizmente, a gente tem um sistema de justiça de segurança majoritariamente branco. Essa é uma das principais críticas à segurança pública. E o critério utilizado pela polícia, ela funciona como um sistema que vem utilizando algoritmos e softwares para mapear padrões de rosto dessas pessoas. Então, ela tem sido utilizada para prender centenas de brasileiros inocentes, na sua grande maioria, pessoas negras. Então, são bancos de dados que identifica de forma ruim, até porque essa tecnologia ela é produzida no norte global. Então, onde o perfil do sujeito padrão, ele não é o perfil de uma pessoa negra. Logo, a chance de gerar um falso positivo, ele é enorme, encarcerando ainda mais a população preta e pobre inocentemente. Isso se dá quando se utiliza uma prova mal produzida, impactando o punitivismo em relação às pessoas. Então, novamente, a gente se depara com tecnologias aqui no Brasil e com mecanismos que produzem o racismo histórico dessa sociedade. Só que ele está num nível muito mais elevado, né? Evidenciando a necropolítica estatal, onde corpos são considerados corpos negros indesejáveis, para garantir a manutenção de uma ordem, de uma estrutura racista. Então, quando a gente olha para essa discussão, a gente pode perceber um evento que nos traz até aqui, que foi o do ex-ministro Sérgio Moro, por exemplo, onde ele tenta implementar ferramentas como o banco de dados de DNA e de dados biométricos no pacote anticrime, e que, portanto, ele já incluiu o reconhecimento facial e foi derrotado pela Coalizão Negra por Direitos, que é composta por mais de 300 entidades do movimento negro, onde a UNEAFRA ela faz parte de uma delas. Então, nós, enquanto sociedade civil e do movimento negro, nós fazemos o enfrentamento diário ao racismo. E agora a gente conta com o apoio institucional dessa comissão para que seja direcionado o olhar dos governantes para a proteção e a garantia da dignidade da população preta no Brasil. Como foi olhado, por exemplo, os casos de racismo tratado pela corte da Costa Martinez, que trata do perfilamento racial, e da Favela Nova Brasília, que tratou da letalidade policial e a necessidade de produção de uma política pública para a redução da letalidade dessas forças armadas do Estado. Obrigada. Boa tarde, saudações a todas e todos. Me chamo Tarcísio Silva, sou pesquisador na academia e na sociedade civil, associado à Universidade Federal do ABC e à Fundação Mozilla. Eu gostaria de utilizar esse tempo para lembrar das origens da vigilância em massa no Ocidente. Pesquisadoras de diversos países do continente americano identificam no tenebroso período escravocrata a gênese da vigilância em massa e necropolítica. Dos navios negreiros às marcações de ferro, o uso obrigatório de lanternas em público por escravizados, até o papel da carteira de trabalho na ditadura brasileira, dispositivos de vigilância foram utilizados para oprimir a população negra. Temos um histórico do consumo desse sujeito politicamente vulnerabilizado por um público desconfiado que vê o outro como suspeito até que prove o contrário, estabelecendo uma comunidade imaginária de vigilância, olhos e ouvidos à espreita, observação e regulação face a face do outro. Em diversos locais do mundo escravista, onde o negro violado em seus direitos humanos foi construído na mídia intensa como contrário ao trabalho e à liberdade, sendo necessária uma vigilância constante,
Essa foi a ótica, né, da imprensa que persiste até hoje. Então, na história recente, persistem manifestações racialmente diferenciais da relação entre indivíduo e documentos de identificação nesse contexto de hipervigilância, que incluiu, por exemplo, as leis da vadiagem, como desculpa para excluir pessoas negras e pessoas pobres do espaço público. Então, a vigilância biométrica em massa se coaduna com o histórico terrível do racismo científico em aplicações como a fenologia, a ideia de medir comportamentos ou atitudes a partir do formato do rosto ou do crânio. No século XVIII, a fenologia foi proposta para disfarçar projeções racistas com verniz científico, construindo teorias racistas e xenófobas, sendo, posteriormente, uma das bases para o início da criminologia, que buscou prever ou definir quem seria o potencial criminoso, sobretudo com enquadramentos de classe ou raça. Infelizmente, muitas startups e provedores de tecnologia têm resgatado esses objetivos fenológicos e eugenistas, tentando aplicar não só o reconhecimento facial, mas também aprendizado de máquina, para identificar características psicológicas, sexuais ou emocionais das pessoas, apesar dos séculos de comprovação da ineficiência e de sua reprovação ética. E essa tendência pode ser vista no Brasil em algumas implementações ou editais para reconhecimento facial, que incluíram, por exemplo, o conceito de vadiagem, a criminalização da mendicância, ou mesmo o que seria o andar suspeito. Então, em resumo, para não voltarmos, né, a esse passado tenebroso de um racismo científico que apoia a violência estatal, precisamos levar em consideração que a vigilância biométrica reaviva as condições para a permanência e intensificação da violência estatal, do genocídio da juventude negra e aprofunda a erosão das democracias e dos espaços públicos de convivência, com o outro. Obrigado. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes. O meu nome é Raquel da Cruz Lima, eu sou a coordenadora do Centro de Referência Legal do Artigo 19, que é uma organização de direitos humanos que, inspirada no artigo 19 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, tem como missão a defesa da liberdade de expressão e do acesso à informação. Na minha exposição, eu vou tratar do tema de como as tecnologias biométricas, particularmente o reconhecimento facial, têm sido discutido por órgãos internacionais de direitos humanos. Primeiramente, eu gostaria de reforçar que os estados, o setor privado, eles têm desenvolvido e implementado tecnologias biométricas como reconhecimento facial, sem considerar os danos que elas podem causar à vida das pessoas e seu efeito prejudicial sobre o exercício dos direitos humanos. Isso, como se o mero fato de qualquer tecnologia estar disponível, servisse como uma justificativa automática para o seu respectivo uso. No entanto, por conta da maneira como essas tecnologias são concebidas e projetadas, marcadas por viés discriminatórios e com graves impactos sobre os direitos humanos, existe atualmente um processo de elaboração e interpretação das normas de direitos humanos sobre o tema da tecnologia de reconhecimento facial. Os órgãos de direitos humanos reconhecem cada vez mais as maneiras pelas quais novas formas de processamento de dados impactam no exercício dos direitos humanos e, particularmente, no direito à privacidade. Por exemplo, no relatório de 2021 do Alto Comissariado da ONU para Direitos Humanos, dedicado ao tema da privacidade na era digital, há uma explicitação de que a mera geração e coleta de dados biométricos afeta o direito à privacidade. E esse relatório menciona expressamente que o direito à privacidade entra em xeque quando um governo está monitorando um espaço público, como o mercado, como uma estação de trem, observando os indivíduos, e que a mera existência de vigilância secreta equivale a uma interferência no direito à propriedade. Então, deve-se reconhecer também que essas interferências ilegais ou arbitrárias no direito à privacidade afetam também outros direitos. E aqui eu destaco primeiro o direito à liberdade de expressão e livre associação e reunião, que são fundamentais em qualquer sistema democrático. A privacidade e a liberdade de expressão são direitos que reforçam mutuamente, já que para alguém possa falar, pensar, ter sua voz escutada no espaço público, é um pré-requisito fundamental que ela não seja submetida à vigilância constante.
Por esse motivo, o então relator especial para a liberdade de expressão da ONU, em 2019, fez um apelo em favor de uma moratória global e imediata da venda, transferência e uso de ferramentas de vigilância que inclui a tecnologia de reconhecimento facial. O relator entendeu que esse tipo de ferramenta pode interferir nos direitos humanos, desde o direito à privacidade, à liberdade de expressão, o direito de associação e reunião, crença religiosa, a não discriminação e a participação pública, e destacou a preocupação com a falta de um controle global ou nacional eficaz em relação a esse tipo de tecnologia. De forma semelhante, o relator especial da ONU para a liberdade de reunião e associação declarou que deve ser proibido o uso de tecnologias indiscriminadas daqueles que exercem seu direito de reunião e associação pacífica, tanto em espaços físicos quanto digitais. Essa violação à liberdade de expressão e à privacidade pelo uso massivo de tecnologias de reconhecimento facial foi recentemente reconhecida pela Corte Europeia de Direitos Humanos no caso Gluckin contra a Rússia, julgado agora em julho de 2023. Nesse caso, o tribunal concluiu que houve uma violação aos direitos do requerente em sua vida privada e à liberdade de expressão quando a polícia usou usou a tecnologia de reconhecimento facial, utilizando dados como suas fotografias e vídeos publicados no Telegram para prender o requerente enquanto ele viajava no metrô de Moscou. Por fim, eu destaco que o Comitê para a Eliminação da Discriminação Racial da ONU, na Recomendação Geral número 36, observou que o aumento do uso pelas forças policiais de tecnologias como inteligência artificial e reconhecimento facial aumenta os riscos de aprofundamento do racismo, da discriminação racial e da xenofobia. E é nesse caldo de interpretação sobre as normas internacionais de direitos humanos que vem esse apelo para que a Comissão Interamericana também esteja atenta à incompatibilidade dessas tecnologias com a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Obrigada. Bom dia. Estou bem, sou advogado e consultor pela continuidade. Começo minha fala abordando a questão da política de segurança brasileira, que é uma política calcada a partir de uma ótica racista e de seletividade penal, e um controle de corpos pretos e de áreas onde são etiquetadas como perigosas, ou seja, periferias, favelas, bairros afastados dos grandes centros, pessoas em situações de rua, pessoas negras, pessoas trans, mulheres. Cidades como no Nordeste brasileiro, como a Bahia, são laboratórios a céu aberto de experimentações de reconhecimento facial e funcionam experimentações de tecnologias de reconhecimento facial. Em um país cuja seletividade penal é notória contra pessoas negras e pobres, em um estado que 97% das vítimas de violência policial são pessoas negras, a pesquisa de rede de observatórios de segurança em 5 estados já demonstrou que 90,5% dos presos por reconhecimento facial no Brasil eram negros. Os algoritmos reproduzem os viéses racistas da sociedade e o seu uso em larga escala é especialmente preocupante na Bahia, estado em que tem a maior porcentagem de negros no Brasil. Um relatório produzido em 2019 pela Defensoria Pública Baiana demonstrou que 98,8% dos presos em flagrante em Salvador são pessoas negras. Já no contexto de São Paulo, trazendo aqui no contexto de São Paulo, recentemente foi aberta uma licitação chamada Smart Sampa pela Secretaria Municipal de Segurança Urbana, né, para a contratação de serviços de monitoramento com fornecimento de toda estrutura e equipamentos e mão de obra necessária para disponibilização e tratamento e armazenamento das imagens a serem capturadas. Ou seja, instalação de reconhecimento facial na cidade no conceito de Smart City. Alguns pormenores relevantes do edital, cabe destacar ainda que o projeto prevê a instalação de 20 mil câmeras pelo município de São Paulo, sem indicar os locais em que serão instaladas, e ficará a critério da empresa que ganhar a licitação a escolha dos locais que serão distribuídas as câmeras. Dessa forma, há um grande perigo no vigilantismo sobre essas áreas fragilizadas e sobre pessoas vulneráveis que transitem por essas áreas.
As câmeras previstas devem embarcar analíticos que permitam o rastreio de pessoas suspeitas, monitorando todos os movimentos e atividades. Além disso, o edital de Smart Samba permite a pesquisa por diferentes tipos de características, como cor, face, roupas, forma do corpo, aspectos físicos e outras características. Um outro ponto importante, que já foi citado aqui anteriormente, é o de monitoramento, que deve apontar situações de vadiagem, mendicância e tempo de permanência, que poderiam ser considerados como comportamentos suspeitos. É extremamente perigoso, tendo em vista a crescente taxa de pessoas em situação de rua na cidade de São Paulo. Em pesquisa de 2022, estima-se que 32 mil pessoas estejam em situação de rua na capital paulista. Obrigado pelo espaço. Bom, eu sou a Júlia Faustina Bade, eu estou representando a Rede Lavitz e o Laboratório Jararaca. E continuando a fala do meu companheiro Arthur, é importante que a gente pense que a aplicação do reconhecimento facial na segurança pública, ela alerta não só para o próprio uso da tecnologia enviesado, como o Arthur trouxe, mas também para números da segurança pública já infelizmente conhecidos. Então, a gente tem que, pelo último Fórum Brasileiro de Segurança Pública, a cada 100 pessoas assassinadas, 78 são negras. 84,1% dos mortos pelas forças policiais são pessoas negras. E 67,5% da população carcerária hoje é negra. A gente sabe, inclusive, de acordo com o Anuário Brasileiro de Segurança, que ao passo que de 2005 para cá, 29% da população branca carcerária diminuiu, a população negra aumentou 10%. Então, é alarmante o número da violência contra a população negra praticada pela segurança pública. Ao passo que os projetos em que o uso do reconhecimento facial se coloca como uma resposta, como uma política de segurança, a gente percebe que esses dados eles não são levados em conta e nem os problemas estruturais e sociais que já foram citados pelos meus colegas. Foi feito um estudo pelo Panóptico, pela Coding Rights e pela Intercept no estado de Goiás, em que um ex-deputado federal utilizou-se de quase 30 milhões de reais em emendas parlamentares para que houvesse a aplicação de câmeras de segurança, de câmeras de vigilância com o uso do reconhecimento facial e leitura de placas em mais ou menos 144 municípios de Goiás. Esse projeto, ele aconteceu, inclusive, ele inseriu, inclusive, municípios em que boa parte da população não tinha saneamento básico e onde os índices de violência eram baixíssimos. Ou seja, a gente tem que os dados que realmente deveriam ser utilizados para que a gente pense em políticas públicas voltados à segurança pública, não seja a vigilância, como já dizem os meus colegas, tem um caráter voltado, né, para a criminalização da população negra e também para o enriquecimento de algumas empresas, né, que estão sempre voltadas, como trouxe esse estudo, e ligadas a grandes políticos locais. Por fim, é importante trazer a importância que foi a campanha Tire Meu Rosto da Sua Mira, que trouxe também a necessidade não só de um diálogo com a sociedade civil, mas também com o poder legislativo, onde a gente fez uma campanha, né, paralela chamada Saia da Minha Cara, onde mais de 50 projetos de lei foram protocolados pedindo pelo banimento do reconhecimento facial. Então, o que a gente quer pedir aqui, né, Cina e Angela Davis, não vão resolver problemas socialmente estruturais e que é preciso que a gente busque que o reconhecimento facial não seja utilizado para interesses políticos e difusos e que sim sejam realizadas políticas públicas que efetivamente protejam a população negra e trans, que é a que mais está sofrendo já com o uso dessa tecnologia. Muito obrigada. Então, eu retorno aqui à minha fala. Nós, enquanto sociedade civil e entidades... I am sorry, you are out of time.
You will have to continue with what else you have to say in your reply section. I now invite the states to make their comments. Muito obrigado, senhora comissária. Bom dia a todos e a todas. Me escutam, não é? Bom dia a todos e a todas. O Estado brasileiro agradece às organizações da sociedade civil aqui representadas e à CIDH pela convocação desta audiência, que nos permite tratar, sob a ótica dos direitos humanos, de tema novo e importante. A delegação do Estado brasileiro é representada nesta audiência pública pelos seguintes órgãos: Ministério da Justiça e Segurança Pública, por meio do Departamento da Polícia Federal, Ministério das Relações Exteriores, Ministério da Igualdade Racial, Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania e Advocacia Geral da União. Antes de passar a palavra a representantes de outros órgãos que mencionei, eu ressalto que o tema que nos ocupa hoje ainda se encontra em debate no Estado brasileiro. Além de não se circunscrever ao Poder Executivo, o tema envolve, particularmente, os 26 estados brasileiros e o Distrito Federal, que têm competência própria na área de segurança pública, e, portanto, a possibilidade de utilização de diferentes sistemas de reconhecimento facial que o empregado por órgãos federais. Tendo em conta, portanto, a natureza federativa do Brasil, traremos aqui visões de órgãos do governo federal. Como ressaltei, trata-se de tema em discussão no Estado brasileiro, o qual ratifica seus compromissos na área de direitos humanos. Em razão disso, eu passo a palavra agora ao representante do Ministério da Justiça e Segurança Pública, o papiloscopista Elias Ramu, da Polícia Federal. Muito obrigado. Boa tarde a todos, né? Meu nome é Elias Henrique Ramu, sou papiloscopista, espero que todos estejam me ouvindo, qualquer coisa podem me falar. Vamos começar. Estamos diante de duas realidades importantes que devem ser debatidas. De um lado, temos o sistema de reconhecimento facial automatizado, desdobrando-se em seus processos e procedimentos. De outro lado, temos a defesa dos direitos e garantias fundamentais, combate ao perfilamento de qualquer tipo, combate à predição de crime futuro. Essas duas realidades podem e devem ser compatibilizadas. Contudo, para análise correta, aplicação e eficácia da realidade dos direitos fundamentais e sua defesa, é imperativo que todos conheçam o processo, procedimento, regras e recomendações relativos ao uso dos sistemas de reconhecimento facial. É necessário compreender o que são esses sistemas, como o algoritmo realmente funciona, como é o trabalho de um especialista, os limites do documento técnico e suas limitações dentro de uma investigação. Trataremos sobre a experiência, brevemente, sobre a experiência da Polícia Federal em sistema de comparação facial automatizado, enfatizando os acertos e cuidados em seu uso. Friso de pronto que o nosso sistema não se trata de um sistema de vigilância de massas, e sim um sistema de auxílio no combate a delitos e crimes que já ocorreram. E também em situações em que nós, de tráfico de tráfico infantil, combate a tráfico humano, pornografia infantil e coisas desse tipo. Brevemente falando sobre as fases e divisões relativas ao reconhecimento facial, que eu acho que é extremamente importante todos nós entendermos, temos o software e seu algoritmo, que traz tão somente uma lista de pessoas em ordem decrescente de score, baseada na morfologia facial. Nos nossos sistemas, não usamos filtros de raça, gênero ou cor para fazer essa análise. O papiloscopista, de posse dessa lista inicial, ele faz uma análise objetiva, levando em conta a morfologia facial. Nós demonstramos e necessitamos explicar por que cada semelhança ou divergência que vemos está lá. Para mitigar um pouco mais qualquer tipo de viés da parte do papiloscopista,
é feita uma revisão cega por pares, onde um segundo papiloscopista, sem saber o resultado, sem saber o crime, sem saber nada dessa primeira análise, também procede à sua perícia. O resultado, então, é consignado em um documento técnico, onde é deixado claro que não se trata de uma identificação definitiva e que o resultado deve ser corroborado e apoiado com várias outras provas periciais. Vemos, portanto, que não se trata de um trabalho de prever crime que deve ser combatido. Quando se trabalha na esfera do subjetivo, é nos momentos em que começamos a perceber o racismo e o perfilamento social, o perfilamento de qualquer espécie. Trata, na verdade, o nosso trabalho de uma verdadeira análise objetiva, visto que houve um crime ou uma violação a direitos humanos, como tráfico humano, como eu falei, ou abuso infantil. Usamos o sistema de reconhecimento facial como verdadeira ferramenta auxiliar na resolução de crimes pretéritos e, dessa forma, tentando diminuir a impunidade. Dessa forma, observamos que o tratamento facial tem várias camadas e cada uma delas deve ser analisada de forma separada e pormenorizada. Apenas de posse desse entendimento, esse debate faz sentido, na medida em que é destrichando todo o processo e procedimento atual que realmente podemos tentar identificar o problema e o cerne a ser combatido e canalizar nossa energia nas falhas desse processo que, porventura, identifiquemos. Deixamos de demonizar, portanto, o todo e devemos nos concentrar em aperfeiçoar o processo e os procedimentos. Como metas gerais e análise final, creio que o desejável é comprar sistemas de alta acurácia e máxima equidade, evitando qualquer tipo de racismo algorítmico, treinamento dos experts para compreender o sistema, seguir os processos de forma objetiva e, por fim, conscientizar, deixando claros os limites do resultado do trabalho, seguindo os mais atuais diretrizes internacionais, FISUG, UNICRI, Interpol. O reconhecimento facial nunca pode ser usado como uma prova definitiva sozinha. Não é biometria primária. Logo, o facial nunca deve ser usado para validar e para corroborar uma prisão arbitrária sem outros meios de prova. Nós trabalhamos com resolução de crimes, seja identificando autor, seja identificando vítima. Trabalhamos na esfera do objetivo e nunca na análise subjetiva de previsão de crimes. Por fim, entendemos que esse debate deve ser mantido com fulcro a amadurecer os argumentos de ambos os lados. Mais do que o embate que muitas vezes surge entre o Estado e a sociedade civil, é vital o entendimento e compreensão total de todos os pontos. Deixar de lado qualquer análise prévia de ambos os lados e se abrir à compreensão e entendimento de todas as etapas é o primeiro e maior passo para a equidade, atingir a paz social e eficácia dos direitos e garantias fundamentais. Por fim, me coloco à disposição da sociedade civil, do comitê, dos comissários e dos demais ministérios para aprofundar e debater mais sobre esse assunto. Teve pontos importantes que, pela exiguidade do tempo, não consegui falar. Por exemplo, explicar e justificar que os algoritmos usados e quando passam testes muito criteriosos, eles tendem a reduzir a zero o chamado algoritmo racial. Perfeito? Muito obrigado e termino minha explanação para o próximo falar. Muito obrigado. Agora, representante do Ministério da Igualdade Racial. Queria primeiro dar boa tarde a todos, todas e todes. A senhora Margarete Macaulay, presidenta da comissão, e nesse sentido procedeu o pronunciamento do Ministério da Igualdade Racial, afirmando que as tecnologias de reconhecimento facial e o seu uso para a vigilância têm levantado intensas discussões no Brasil e no mundo, especialmente em razão dos casos de discriminação algorítmica que vem ocasionando erros e a punição de pessoas inocentes. Essas tecnologias permitem que o rosto de uma pessoa seja digitalizado e associado automaticamente a um banco de dados, como afirmam pesquisadores da Universidade de Brasília, em texto publicado em 2020, no sítio eletrônico do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Dentre uma diversidade de outras pesquisas, o reconhecimento facial tem sido amplamente usado
podemos destacar nesse sentido o uso para o desbloqueio de aparelhos celulares, para a liberação do ingresso de pessoas em edifícios, bem como para a localização de pessoas foragidas da justiça. Isso tem sido feito por meio de câmeras específicas que possuem tecnologia de reconhecimento facial, espalhadas em espaços públicos, privados, em meios de transporte e conectadas ao uniforme de autoridades policiais. As tecnologias de reconhecimento facial têm sido alvo de intensas discussões no campo da segurança pública pelo mundo, em decorrência da violação da privacidade e outros direitos fundamentais e da multiplicação de casos de racismo algorítmico que vem, como eu disse, ocasionando erros de reconhecimento facial de pessoas negras e provocando encarceramento em massa. As câmeras de identificação são interligadas e conectadas a dispositivos que contêm grandes bases de dados, o que permite que elas localizem e identifiquem as pessoas sem que elas tenham ciência de que estão sob escrutínio. Nos Estados Unidos, por exemplo, as câmaras municipais de Berkeley, São Francisco e Oakland, na Califórnia, e de Somerville, Massachusetts, baniram o uso por autoridades públicas de imagens coletadas por dispositivos de reconhecimento facial, como revelam notícias de jornais de grande circulação mundial, como a BBC. Os algoritmos podem ser entendidos como sequências de códigos, regras, instruções, operações ou raciocínios que devem ser seguidas para resolver um problema ou atingir um determinado objetivo, uma espécie de receita. Os algoritmos estruturam tudo que é feito em computadores e, consequentemente, no mundo virtual. Em geral, esses códigos são escritos por desenvolvedores da indústria da tecnologia e estabelecem todos os passos para o funcionamento de softwares e equipamentos como computadores, celulares e outros. Algoritmos são elementos fundamentais não só para o funcionamento dos sistemas de vigilância, mas também para a existência de qualquer software e tecnologia digital. Porém, devem ser alvos de críticas pela falta de transparência dos seus mecanismos, o que reforça a possibilidade de manipulações e a existência de vieses que geram o que chamamos de discriminação ou de racismo algorítmico. A discriminação algorítmica ocorre quando existe distinção na abordagem de conteúdos digitais em razão de vieses assumidos pelos algoritmos, o que decorre da forma como seus códigos foram elaborados. Esse tipo de discriminação tem sido frequentemente atrelado à inteligência artificial, um ramo de pesquisa da ciência da computação que busca, por meio de mecanismos computacionais, a construção de máquinas capazes de executar tarefas que normalmente exigem inteligência humana. O aprendizado de máquina é um recurso de inteligência artificial que possibilita que programas sejam melhorados automaticamente de acordo com o número de dados por eles processados, uma vez instruídos por seus programadores, desenvolvedores, com critérios de importância. As formas mais frequentes de discriminação algorítmica são o racismo e o sexismo. Estudos apontam que isso se dá pelo fato de a indústria da tecnologia ser composta majoritariamente por homens brancos, fazendo com que os critérios de importância com os quais os algoritmos são produzidos assumam, muitas vezes, premissas sexistas e racistas para classificar informações do mundo digital. Dados de UPANóptico, projeto do Centro de Estudos de Segurança e Cidadania, apontam que cerca de 90% das prisões no Brasil, com base nestas tecnologias, tem como alvo a população negra. Em 2019, foram implementados no Rio de Janeiro 95 equipamentos de monitoramento e vigilância. A Secretaria de Estado de Polícia Militar do Rio de Janeiro informou por meio de uma lei, de um pedido de lei de acesso à informação, que no período equivalente a 10 dias, houve 8 mandados cumpridos pela polícia, sendo 5 mandados de busca e apreensão, 3 mandados de prisão e a recuperação de 3 veículos.
No mesmo ano, ocorreram 11 detenções no estádio do Maracanã durante uma partida de futebol por uso de tecnologia. Apenas 4 das pessoas detidas tinham mandados em seu nome. A Secretaria do Rio de Janeiro, após um recurso de LAI, admitiu que, dentre os 11 casos detidos com uso de tecnologia com reconhecimento facial, houve um erro de sistema em 63% dos casos. A falsa sensação de segurança fornecida pelo reconhecimento facial advém da capacidade de alta de ineficácia desses equipamentos. Dados do Intercept Brasil demonstram que a captura do rosto em 1,3 milhões de pessoas geraram 903 alertas, sendo 33 deles com real fundamento. Em 2019, o Estado da Bahia apresentou um insignificante índice de 4% de correspondência entre alertas e mandados. Então, a atual Lei Geral de Proteção de Dados deixou de regular o tratamento de dados no âmbito de segurança pública e de atividades de persecução penal. Porém, nota-se um crescimento de projetos de reconhecimento facial por parte de polícias e guardas municipais. Yuri, eu pediria para concluir sua apresentação, temos outro representante. Concluo dizendo que, a fim de lidar com essas questões, o Ministério da Igualdade Racial entende que podem ser adotadas diversas medidas práticas, como protocolos judiciais, estabelecimento de medidas e diretrizes nacionais, além de auditorias independentes e da participação da sociedade civil no uso dessas tecnologias. Obrigado. Então, agora, representante do Ministério de Direitos Humanos e Cidadania. Boa tarde a todas, todos e todes. Meu nome é Ana Lúcia Castro. Eu sou coordenadora de Segurança Pública e Direitos Humanos aqui do Ministério de Direitos Humanos e Cidadania. Também agradecendo a oportunidade de participar dessa audiência pública. E não vou tocar nessa parte que o Ministério da Igualdade Racial já falou sobre a questão do Brasil ser um país marcado por um racismo estrutural e que as tecnologias elas não podem ser usadas para perpetuar ainda mais as violências desses grupos historicamente discriminados. Então, com relação à questão também apontada pelo Ministério das Relações Exteriores, o Brasil é uma república federativa, a gente possui a União, 26 estados, federais e municípios, e no tocante à atividade policial, a gente teve aqui a representação da Polícia Federal, mas a gente tem que lembrar que também as investigações ocorrem pelas polícias dos estados. E nesse sentido, é importante a gente discutir que tipo de reconhecimento facial será ou já está sendo feito pelos estados. Salvo engano, 5 estados, pelo menos, desenvolvem projetos de vídeo monitoramento. Também aqui, avançando rapidamente, ponto do... O Brasil possui um marco legal, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, e essa tecnologia ela não pode atingir a dignidade humana ou reduzir as liberdades fundamentais das pessoas. Né? Por exemplo, tem que ter uma cautela muito grande com a formação do banco de dados que está sendo utilizado para subsidiar essa tecnologia de reconhecimento facial, sobretudo no tocante do recorte raça-gênero. É pertinente, então, a gente indagar quem terá acesso a esses bancos de dados, como será garantida a proteção desses dados pessoais e privacidade desses usuários. Há que se proteger essas informações, tanto no seu processamento, na manutenção dos bancos, e também até mesmo na exclusão e no descarte desses dados. A tecnologia não pode violar os princípios da igualdade, da não discriminação e da presunção de inocência. Ressalto que o próprio Conselho Nacional de Justiça, em 2020, estabeleceu uma resolução em que se fixou que os princípios para a utilização dessa inteligência artificial no Poder Judiciário, né? De forma que essa ferramenta não aprofunde as desigualdades ou viole direitos humanos e fundamentais básicos. No tocante especificamente aos defensores de direitos humanos, há uma preocupação também com a criminalização por parte de pessoas de movimentos sociais, pessoas que usam a sua liberdade de expressão, associação, reunião, e também as pessoas em situação de rua, que por vezes também podem ter essa tecnologia de reconhecimento facial para serem criminalizadas. Dessa forma, a gente agradece a oportunidade rapidamente de explanar aqui, por meio desse diálogo dessa audiência pública, e tendo a certeza de que políticas públicas vão ser elaboradas a partir do que está sendo debatido aqui, sobretudo no investimento dessas novas tecnologias e necessidade de participação
social em todo esse processo. Muito obrigada. Muito obrigado. Bom, nosso tempo está acabando. Eu ressalto, uma vez mais, que é um tema em discussão no Estado brasileiro, haverá ainda muitas discussões, e nós apresentamos a ótica principalmente de órgãos do governo federal. Muito obrigado. Thank you very much to the state, the illustrious state of Brazil, for their presentation, and I thanked civil society for theirs. I think I did. It is now the Inter-American Commission's panel's time to intervene, and so I therefore invite my sister commissioner, Lisa Mandia. Muchísimas gracias, Presidenta. Un saludo cordial a las organizaciones aquí representadas y también valoro la presencia del Estado brasileño. Yo creo que hay como dos niveles de la discusión. Uno, la explicación que nos da el señor Santos sobre todo este tema de los algoritmos y lo que significa la tecnología y tal, y estoy segura que mi colega, bueno, no es colega porque no es comisionado, aunque la Presidenta siempre le dice comisionado, el relator Pedro Vaca nos va a poder dar mucha más información. Entonces yo tengo dos niveles de comentarios. Uno es que reconociendo por ambas partes la existencia del racismo estructural, ¿cuáles son las políticas de prevención, ¿no? A partir de la tecnología? Es decir, ¿cómo está haciendo el Estado para monitorear este tema? Porque ambas partes han reconocido la existencia del racismo. ¿Cómo hacen para monitorear la aplicación de esta identificación de estos perfiles, ¿no? De estos datos. ¿Qué casos ha identificado ya de racismo? ¿Cómo los va a corregir? ¿Cómo capacita a las personas a cargo de la elaboración e interpretación de los datos, ¿no? Y hay algo muy importante, que son los sesgos que tenemos todas las personas. Sesgos de género, sesgos raciales, estereotipos. O sea, eso, la inteligencia, como leí por ahora recientemente, la inteligencia artificial es bien humana, porque responde también a temas de racismo y discriminación. Y para terminar, yo quisiera hacer un pequeño ejercicio, no lo tienen que hacer ahora, pero se los dejo, pero son dos minutos. En Google, abran ahora, y para quienes nos están viendo, abran Google, y en buscar pongan familias felices. Y díganme cuántas familias afro salen. Eso lo leí en algún lado, lo busqué, y lo pueden hacer en este momento, y quienes están mirando en la audiencia también. Google, buscador, pongan familias felices, y no existe en la primera búsqueda ni una sola familia afro, como si las familias felices solo fueran blancas. Entonces, somos conscientes del problema, la sociedad civil está haciendo una gran acción, y sí quisiera del Estado eso. ¿Cómo mide el tema de los sesgos? ¿Cómo monitorea? ¿Qué casos se ha identificado? ¿Y cómo va? ¿Qué políticas de prevención y de investigación va a hacer para evitar que esto suceda? Amnistía Internacional hizo ya un estudio sobre el tema de la inteligencia artificial y las bases de datos en Nueva York. Identificó estadísticamente la mayor responsabilidad o culpabilidad de personas negras. Esto es algo que ya existe, entonces, ¿cómo hacemos para prevenirlo, monitorearlo y sancionarlo en su momento? Gracias, Presidenta. Thank you, my sister Julissa. I now invite Commissioner Carlos Bernal. Muchas gracias, Presidenta. Yo también doy el agradecimiento por la invitación a formar parte en esta audiencia tan interesante sobre un tema de extrema actualidad. Y mis comentarios también van un poco por lo que piensa la comisionada Mantilla. En primer lugar, pues la tecnología de reconocimiento facial ni es privativa de Brasil, ni es por sí misma una violación de los derechos humanos, aunque pues sí suscita algunos problemas desde el punto de vista de la intimidad y suscita algunos problemas desde el punto de vista de la igualdad, que es el objeto de esta audiencia. De hecho, en la literatura sobre derechos humanos, derecho constitucional y inteligencia artificial, uno de los puntos
más importante es eso de las amenazas detectadas, es la de la discriminación algorítmica, la del uso o la potenciación de la discriminación cuando se usan tecnologías de inteligencia artificial. Pero claro, la pregunta, el asunto es el siguiente. Uno, y es que puede haber tecnologías de reconocimiento facial que en todas partes del mundo ya hay, en China, en Europa, en Estados Unidos, sobre todo en China y en Europa, que son los dos países en los cuales hay más regulaciones acerca de la inteligencia artificial, pues este es uno de los puntos sobre la mesa para la regulación, y está prohibida la discriminación algorítmica y está prohibido que se haga un uso discriminatorio de la inteligencia artificial. El problema es qué se hace con esa información y qué se hace para prevenir esa discriminación algorítmica. En ese sentido, mis preguntas concretas para el Estado serían, uno, si existe ya en Brasil una regulación acerca de inteligencia artificial y del uso de la inteligencia artificial. Dos, si esa regulación cubre algún aspecto que intente prevenir la discriminación algorítmica. Y tres, si eso es así, pues cómo se hace esa implementación, por ejemplo, con algunos mecanismos como los que planteaba la comisionada Mantilla, es decir, campañas educativas y de prevención para que los miembros de la fuerza pública y también las autoridades del sistema de justicia no utilicen la inteligencia artificial para perpetuar discriminaciones que ya existen fuera de la inteligencia artificial. Muchísimas gracias. Y perdón que no hable portugués, yo lo puedo comprender y leer, pero no lo puedo hablar con fluidez, así que prefiero no hacerlo. Muchas gracias. Thank you, my brother, Commissioner Bernal. I now invite my brother, Commissioner Stuart Estrada Rallon, whose hand does not need to be on. I was searching for you on the panel. So please, could you make your intervention now? Thank you. Muchas gracias, Presidenta. Un saludo a mis colegas, a las organizaciones de la sociedad civil y al Estado. Yo tengo unas preguntas para el Estado, un poco en la línea de la intervención de mis dos colegas, y es que hubo una parte en la intervención del Estado donde se habla sobre, digamos, un desafío en la mejora de protocolos y un desafío en la mejora de la auditoría que debe de haber a este tipo de instrumentos, de cámaras, del uso de los algoritmos, de la inteligencia artificial para poder analizar la distinta información. Y habiéndose mencionado eso, mi pregunta es, ¿y en este momento en Brasil existe alguna hoja de ruta, alguna línea de acción que esté definida precisamente en cuanto a la mejora de algunos protocolos aplicables a este tema, o alguna propuesta relacionada a esa mejora también a la auditoría de los procesos? Dado de que me parece muy interesante, ya que entiendo que fue abordado para generar precisamente un balance entre, en la medida que se mejoren esos protocolos, en la medida que exista esa auditoría, pues por un lado buscar el respeto a los derechos humanos y por otro lado utilizar los beneficios de esta tecnología para la prevención del delito y la seguridad ciudadana. Entonces mi pregunta es específicamente si hay alguna línea de acción relacionada a esos protocolos o esa auditoría como alguna propuesta o hoja de ruta. Muchas gracias, presidente. Thank you, my brother Rallon. I now our special rapporteur, Pedro Vaca, whether he wishes to intervene, and if so, please do so. Muchas gracias, Presidenta. Saludo a, además de la comisión, a la sociedad civil que ha planteado este importante debate y también a la representación del Estado.
En primer lugar, plantear que los derechos humanos que están aquí siendo, digamos, conversados son preexistentes a estas tecnologías. Y de entrada, digamos, yo quisiera compartir una reflexión sobre si el desarrollo y el uso de estas tecnologías han tomado inspiración o han seguido lineamientos y estándares de derechos humanos para su operación. Y es algo que en distintos circuitos de conversación, y creo que también de esta audiencia, se plantea una enorme duda sobre si la tecnología ya, que ya se está utilizando, ha tomado en cuenta estándares de derechos humanos. Y eso nos genera una especie de deuda con lo que está pasando actualmente. Se habla de un debate incluso al interior del Estado brasileño, esto es algo que yo saludo, preguntaría cuál es el margen temporal para saldar este debate, porque puede ser un debate eterno en el cual los costos en derechos humanos, principalmente de personas afrodescendientes en el marco de esta audiencia, pueden estar, digamos, siendo perpetuados en el tiempo. Tecnología y derechos humanos ya es un reto para la operación privada, que son principales proveedores de herramientas de tecnología, pero es un reto acentuado en lo público. Yo creo que aquí cabe la pregunta de cuáles son las medidas que toma toda entidad estatal, federal o estatal, para en caso de acceder y activar tecnología de reconocimiento facial, cuáles son las salvaguardas de derechos humanos que se tienen, y particularmente derecho a la privacidad, no discriminación, libertad de expresión. Y esto nos lleva, creo yo, a un reto aún más grande, y es cuáles están siendo y van a ser los impactos de la parametrización social que ya está ocurriendo, donde el reconocimiento facial es uno de varios ingredientes, porque un Estado no solo tiene cámaras de reconocimiento facial, también tiene información tributaria. Algunos Estados hacen ciberpatrullaje de lo que dicen las personas en redes sociales. Estados también atienden situaciones de protesta. Y el cúmulo de esta información puede llegar a unos niveles de precisión y parametrización social, donde la gran pregunta también es cuál es el uso de esa información y si ese uso solo se limita a temas de seguridad. Y ahí también me permitiría poner una enorme duda sobre si el único uso que se tiene es de asuntos relacionados con seguridad. Yo quisiera preguntar al Estado si estaría en disponibilidad, bien sea en esta audiencia o más adelante, creo que este es un debate en el cual hay mucho interés también de parte de la Comisión Interamericana y de la Relatoría, resolver las preguntas de cuál es el origen de estos códigos de programación y de tecnología. Porque hay programación y tecnología de reconocimiento facial que es desarrollada desde estados democráticos, y hay tecnologías y sistemas de parametrización y reconocimiento facial que son desarrollados por estados no democráticos. Y creo que eso hace una gran diferencia. ¿Cuál es el origen inicial que tienen estas tecnologías, el mantenimiento de estas tecnologías, incluso la pregunta de si el reconocimiento social, facial que se está dando en Brasil puede estar alimentando bases de datos en otros lugares del planeta? Y con ello, digamos, una pérdida incluso de la soberanía de la información recolectada en principio con un argumento de seguridad. En otros circuitos de conversación se está empezando a hablar de ética en la programación, que debería, y de hecho incluso en la pasada cumbre de las Américas en Los Ángeles, en el compromiso de transformación digital, los estados de la OEA hablaron del componente de ética en la programación. Y esto me lleva a mí preguntarle al Estado, uno, si las tecnologías de reconocimiento facial que está utilizando siguen estándares éticos de programación, y en caso que no, cómo esto, digamos, se subsana a futuro. Y dos, si el origen de esa programación es tan diverso como la sociedad brasileña, es decir, necesitamos más personas negras, más personas que la programación sea tan diversa como nuestras sociedades. Por tiempo no alcanzaré a compartir algunos elementos, pero solo señalar, aquí puede haber un elemento inhibitorio de la protesta social en un continente que está saliendo a protestar, sobre todo por la confianza de salir al espacio público. Esto fue referenciado en el marco de esta audiencia. Y cierro con una última reflexión que tiene que ver con cómo recuperar confianza en que los estados no están utilizando esas tecnologías de forma lesiva a los derechos humanos. Y creo que un ingrediente principal aquí es el acceso a la información y la rendición de cuentas. Entonces, a las preguntas ya formuladas sobre quiénes tienen acceso a esta información y cuáles son los límites que tienen las personas que tienen acceso a esta información, agregar cuáles son los elementos de rendición de cuentas, ¿no? Incluso para, en el mejor de los escenarios, donde asumamos que
no hay racialización del uso de la tecnología de reconocimiento facial. Si alguien llegara a tener algún reclamo sobre un uso indebido, ¿a quién acude? Y cómo el Estado remedia esta situación y evita que pueda haber sesgos raciales en el reconocimiento facial. Muchísimas gracias, Presidenta. Saludo de nuevo esta conversación. Además, indicando que el plan estratégico de la Comisión actual incluye un componente de tecnología y derechos humanos, con lo cual creo que esto es una conversación a la cual también haremos seguimiento desde la propia Comisión. Muchas gracias. Thank you very much, Special Rapporteur, for freedom of expression. And I was trying to indicate to you that you do have more time if you wanted more time to say something very important. Do you? Because we have 5 minutes left. Si es posible, sí, Presidenta. Particularmente en lo que tiene que ver con las garantías en el espacio público. La recolección de datos biométricos en el marco, por ejemplo, de escenarios de protesta es algo que puede empezar a inhibir la confianza de la ciudadanía de ejercer sus derechos de reunión pacífica y asociación. Y entonces, en este particular, creo que tiene bastante que ver con lo que mencionaba el comisionado Bernal en términos de regulación, ¿cuáles van a ser, digamos, las salvaguardas para que el uso de reconocimiento facial en contextos de protesta social no terminen convirtiéndose en una herramienta de intimidación del propio Estado que inhiba el derecho de manifestación pacífica, reunión y asociación? Creo que esto es una dimensión particularmente relevante en el continente que tenemos, ¿no? Y donde las condiciones de confianza de la ciudadanía pueden estar viéndose mermadas. Y un último ingrediente, esto tiene mucho que ver también con otras discusiones que han llegado a la Comisión con respecto al uso de vigilancia masiva, ¿no? Desde la propia Comisión hemos hecho llamados, por ejemplo, a la moratoria del uso de sistemas de vigilancia invasiva como Pegasus en su momento. Esto es algo que no ha tenido ninguna respuesta por parte de los estados, y de ahí que sea tan importante para la Relatoría consultar al Estado sobre cuál es el margen temporal que tiene este debate que está iniciando. Creo que eso puede ser un elemento muy importante, pero también cuáles son, digamos, los lineamientos regulatorios que se podrían iniciar para salvaguardar que la tecnología no sea utilizada con fines de discriminación, y salvaguarde también la libertad de expresión. Muchas gracias, Presidenta. Thank you so very much, the Special Rapporteur on Freedom of Expression. I was enthralled by your questions and so on. I look on this matter basically as a common law, from the common law jurisdiction, and not the civil law jurisdiction, which you all live with. I live in the common law. And I have the basic thing, and I adopt all your questions, Pedro, and your comments, my sister Commissioner Julissa, and my brothers Carlos and Strado. But I just want one basic thing from my position. I am extremely concerned that, in fact, with the diversity within the Black populations of any country, that we cannot have any guarantees from any state that fundamental human rights are not being violated. And in fact, there have been lots of debates on the fact that the basic data was formulated from white people and not Black people. So, and I've never heard any state give information as to what is the basic form used. Have you informed any person when their likeness have been taken in by your cameras and used a machine? I've never heard it done. So that these are the things I think a state has to assure their citizens about. And I really would love to hear how they intend to do that. Because if you take my picture,
You have to tell me, because it's a violation of a fundamental human right, since you haven't got my permission to do so. So that's all I have to say now. And I now invite civil society to make their reply. You have 12 minutes. Yes? Oi? Vocês me escutam? Yes, please go on. Boa tarde, meu nome é Alan Cruz, eu sou especialista do IDEC. O IDEC é o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, que é uma ONG que existe há mais ou menos 40 anos e luta pela defesa dos direitos digitais dos consumidores brasileiros. Nós somos a ONG que tem levado a cabo uma série de ações judiciais contra a implementação de tecnologias de reconhecimento facial no Brasil. Primeiro, eu queria agradecer o espaço da CID por esse debate e pela participação do Estado brasileiro. Eu queria comentar alguns pontos que foram trazidos pelo Estado e que merecem atenção nossa. O primeiro é sobre o fato de que aqui a gente tem a participação do governo federal e que isso não tem relação com os estados e municípios. Um ponto importante de frisar é que o Ministério da Justiça, especificamente, ele é um dos grandes polos de financiamento dos estados e municípios e das forças policiais brasileiras. Ou seja, é por meio do Ministério da Justiça e do seu orçamento que as forças policiais brasileiras também têm contratado e comprado essas tecnologias. Então, um ponto muito importante para a gente é que o Ministério da Justiça assuma o compromisso de não financiar esse tipo de tecnologia a partir de agora, a partir desse momento em que todos estão cientes dos problemas que foram levantados nessa sessão. Um outro ponto que me parece extremamente preocupante e está muito claro na fala do Estado brasileiro, na fala dos representantes. Inclusive, há um desalinho entre a fala, porque a gente começa ouvindo o senhor Elias com uma fala extremamente vergonhosa sobre a tecnicidade do problema, uma fala extremamente genial do representante Shuri, que consegue abordar de forma também brilhante os problemas do reconhecimento facial. É um ponto de que esses erros de reconhecimento facial já acontecem no Brasil, já acontecem na América Latina. Pessoas pretas já estão sendo abordadas pela polícia, estão sendo constrangidas, estão tendo armas sendo apontadas para suas cabeças, seja no Rio, na Bahia, em Goiás, em Brasília, no Piauí. Enfim, diversos estados brasileiros já têm pessoas sofrendo com a violência policial fomentada pela tecnologia de reconhecimento facial. Um outro ponto que me parece absurdo de dizer é que queremos um sistema 100%. Isso, no debate técnico, é impossível você ter um sistema 100%. E aqui a gente tem um grande problema na tecnologia de reconhecimento facial e dessas tecnologias de reconhecimento biométrico, porque ela é ruim quando falha, porque, enfim, quando ela falha, as pessoas são abordadas de maneira errônea, e ela é ruim quando ela funciona 100%. Imagina só uma câmera que funciona 100% e consegue identificar individualmente cada pessoa que transita pela cidade e pelos espaços públicos. Isso também é super preocupante, e isso é uma clara violação aos direitos de liberdade de expressão, liberdade de associação e de privacidade. E é por essa série de motivos que a campanha brasileira Tire Meu Rosto da Sua Mira, ela pede o banimento das tecnologias de reconhecimento facial nos espaços públicos e pela segurança pública, uma vez que é impossível mitigar todos os problemas que esse tipo de tecnologia traz. E aqui a gente não está dialogando numa ilha. Esse é o debate que está sendo feito na Europa. A lei de inteligência artificial europeia já pede o banimento de recursos de inteligência artificial e de vigilância biométrica em espaços públicos. Em Buenos Aires, se descobriu que a polícia tinha usado o sistema de reconhecimento facial para perseguir políticos, juízes, ativistas, e por esse motivo, o sistema de reconhecimento facial em Buenos Aires foi banido pela justiça portenha. Então, eu acredito que a gente tem motivos muito claros para que a gente não tenha mais esse tipo de tecnologia nos nossos espaços públicos, porque são uma clara violação dos direitos humanos da população latino-americana e específica também a brasileira. Muito obrigado. Boa, meu nome é... Boa, meu nome é Pedro, sou do LAPIN, que é o Laboratório de Políticas Públicas e Internet, que é um centro independente de pesquisa, advocacy em questões relativas à proteção de dados, vigilância, governança, internet, entre outros. E eu queria trazer muito, compartilhar aqui, o caso da implantação do reconhecimento facial na Bahia, porque ele demonstra muito dos problemas que tem com esse sistema. É um sistema que funciona através de redes de vídeo monitoramento urbano, que permite a captura de pessoas com mandatos de prisão em aberto. E, nesse sentido,
ele demonstra primeiro como esses grandes arquivos policiais, essas bases de dados, elas estão definidas por seletividade penal e racismo. Então, uma tecnologia que utiliza esses bancos de dados, ela vai simplesmente reproduzir esses arquivos e reproduzir essa seletividade penal. E vai potencializar a mesma através dos vieses algorítmicos que existem nessa tecnologia e que estão identificados por vários pesquisadores em todo o mundo. E, nesse sentido também, um dos pontos que fica muito evidente nessa implantação no estado da Bahia foi a falta de transparência desse processo de implantação. Foi um processo feito sem participação popular, sem um processo de consulta com a sociedade civil, e o sistema simplesmente foi implantado rapidamente, anunciado em junho de 2018 e implantado em dezembro do mesmo ano. E esse processo mostra um desrespeito aos direitos fundamentais pela essa própria falta de transparência. E ela se repete quando você tem os dados das prisões. Quando a gente vê entre dezembro de 2018 e agosto de 2022, houve 408 prisões com esse sistema de reconhecimento facial. E desses 408 prisões, 36% a gente não tem informação qual foi a conduta que levou à prisão dessas pessoas. E você vê a falta de transparência. E, no mesmo sentido, a gente vê também a reprodução do repertório racista do nosso sistema penal pela a tipificação que é identificada nos casos que a gente consegue informação. 40% são crimes de roubo e furto, e que mostra o caráter patrimonialista desse sistema penal, e 24% é tráfico de entorpecente, que mostra a reafirmação do paradigma da guerra às drogas, que é uma guerra que fracassa nos seus objetivos declarados de combate ao tráfico, mas que é bem sucedida nos seus objetivos não declarados de encarceramento da população negra. Então, a gente vê esses sistemas como um solucionismo tecnológico que reafirma os padrões racistas do sistema penal brasileiro e tenta dar um viés moderno a ele. Então, a gente se coloca mostrando a necessidade do banimento dessa tecnologia. Boa tarde a todos e todas, a todas as pessoas presentes. Eu me chamo Lucas Moraes Santos, sou advogado, estou representando aqui a Rede Liberdade. Eu queria ressaltar, a respeito da fala do Estado, a tentativa que frequentemente é manobrada de tentar fazer um dumping com dados tecnológicos e técnicos a respeito da tecnologia que está sendo discutida. Inclusive com a menção ao fato de que os dados passam por revisão, uma revisão cega por pares, né? E aí a gente precisa ressaltar a perniciosidade dessa tentativa de deslegitimar as preocupações com as violações de direitos fundamentais através do argumento tecnológico, né? O perigo desse argumento, né? Primeiro porque se a gente entende a natureza estrutural do racismo, a gente entende que não tem como nenhuma revisão ser realizada de maneira cega, porque entender que o racismo é estrutural é entender que tanto pessoas quanto os algoritmos que essas pessoas constroem e alimentam vão ter vieses racistas conscientes e inconscientes. Segundo, porque é justamente essa compreensão da nossa... dos caracteres técnicos relacionados à construção desses algoritmos que informam as tecnologias de reconhecimento facial, que levou a diversos órgãos internacionais, incluindo a Comissão Europeia de Direitos Humanos, a decidir pelo banimento do reconhecimento facial, como a Comissão Europeia tá para fazer, e assim como outras instâncias de outros países conhecidos e amplamente noticiados. Esse dumping técnico, ela também serve para revestir os dados obtidos a partir do reconhecimento facial da noção de imparcialidade com a qual normalmente se atribui a tecnologias em geral. Isso é muito preocupante, sobretudo num contexto em que a presunção de legitimidade dos atos de autoridades públicas, né, como policiais, com frequência alarmante, é o que tem garantido que depoimentos de policiais sejam usados como provas para condenações injustas de homens e mulheres pretas no sistema penal brasileiro.
E aí que essa instrução criminal seja feita a partir de tecnologia que já é vendida sobre esse manto da tecnicidade, da pretensa imparcialidade, tende a aumentar os riscos e ampliar e aprofundar esses riscos, né, de condenações injustas revestidas dessa presunção de legitimidade dos atos públicos e dessa suposta neutralidade com que a tecnologia é revestida pelo discurso corrente, né, inclusive pelo discurso do representante do Estado brasileiro. Então, assim, trata-se de mais um nível de agravamento das violações de garantias processuais universais, que não são garantias só do Estado brasileiro, são garantias processuais universais relacionadas aos níveis mais básicos de direitos humanos assegurados pelos documentos internacionais de direitos humanos, que é, sobretudo, da presunção de inocência e que já é tão frequentemente negada à população preta e pobre do Brasil. Apenas para fechar a fala da sociedade. One minute and say 35 seconds left. Ok. Apenas para fechar essa parte da fala da sociedade civil, eu queria também juntar os meus colegas para dizer que a gente precisa falar o óbvio às vezes, né? E acho que o óbvio aqui é dizer que a tecnologia não é neutra. E a partir dessa não neutralidade é que se constroem esses vieses. Uma tecnologia de reconhecimento facial nunca vai ser 100% acurada, porque os conjuntos de dados usados para o treinamento desses modelos, em geral, subrepresentam as minorias. Pessoas negras, mulheres, população LGBTQIAP+, são alvo de uma maior imprecisão do algoritmo e são também vítimas de erros, tanto falso positivo quanto falso negativo. E isso está reafirmado em diversas pesquisas que foram feitas nos últimos anos, inclusive uma do National Institute of Standards and Technology do governo dos Estados Unidos, que reconheceu as altas taxas de erro em identificar pessoas não brancas, principalmente mulheres negras. Então, a gente gostaria de reafirmar aqui nesse espaço a posição da sociedade civil brasileira pelo banimento da tecnologia de reconhecimento facial utilizado na segurança pública, em virtude de todos os problemas que ela causa, já vem causando. Inclusive, aqui no Nordeste, eu falo de uma cidade do Nordeste do Brasil em que essa tecnologia também já está sendo utilizada numa alta taxa de população negra na cidade. Muito obrigada. Thank you so much for your understanding. Thanks to all the speakers of civil society. Can I suggest, if you have more to inform us about, please send it to us in writing. We'll be happy to, really happy and thankful to have it. I now invite the state and give, even though we'll be slightly over time, please, you have your 12 minutes for your responses. Thank you. Muito obrigada, comissionada Margarete. Vou aqui começar as considerações de réplica pelo Estado brasileiro, né? Agradeço aqui a participação, a provocação das organizações da sociedade civil, a todas as comissionadas e comissionados pelo espaço de construção, diálogo, consulta acerca de um tema, como disse Pedro Montenegro, do Ministério das Relações Exteriores, no começo dessa audiência, um tema que ainda estamos desenvolvendo enquanto nova gestão do governo brasileiro, né? Então, temos aqui alguns projetos que estão sendo desenvolvidos em relação a essa área, tentamos trazer mais ou menos como isso tem sido abordado dentro da realidade interministerial. Sabemos que o racismo que estrutura a nossa sociedade, ele também gera impacto nas tecnologias e temos que estar muito atentos em relação a isso, de como a gente amplifica critérios discriminatórios para o uso de tecnologias que estamos incorporando dentro do Estado brasileiro, e isso é fundamental também quando a gente está falando da questão da tecnologia do reconhecimento facial, né? Agradeço muito as contribuições e colocações das organizações da sociedade civil. Da nossa parte, nosso comprometimento hoje é aprimorar, né, essa política de reconhecimento facial. A gente quer discutir isso com maior
com maior propriedade, com participação, né, de organizações da sociedade civil, com participação intergovernamental, mas falando ali de uma tecnologia que a gente possa usar e aprimorar para que ela cumpra a sua finalidade hoje, que é a atenção em relação ao enfrentamento da criminalidade e a determinados crimes que hoje a gente tem muita dificuldade de oferir se não for a utilização de tecnologia. Então, reconhecimento facial para nós hoje, enquanto Estado brasileiro, é muito importante para o enfrentamento ao tráfico de pessoas, por exemplo, uma grande violação de direitos humanos que temos desafiado enquanto Estado constantemente, né? Mas a gente quer fazer com que essa ferramenta ela seja utilizada da forma mais benéfica possível e sem entrar em outros tipos de violações de direitos. E esse aqui hoje reside o nosso grande desafio de como aprimorar essa política. A ideia não é replicar um modelo que está sendo utilizado em outros países e colocar isso dentro da realidade brasileira, muito pelo contrário, é considerar a heterogeneidade da sociedade brasileira no desenvolvimento e no aprimoramento do mecanismo, né? Reforço aqui que a gente, e como já bem disse um dos colegas aqui da sociedade civil, a gente está falando de um Brasil que tem estados federativos, muitos dos estados estão adotando suas políticas próprias em relação ao reconhecimento, e o que nos parte assim da necessidade é que a gente crie, enquanto governo federal, estado nacional, diretrizes para que esse, novas diretrizes para que esse reconhecimento seja adotado, aprimorado, regulamentado e fiscalizado no âmbito dos estados federativos também. Eu passo a palavra agora para o Márcio e depois para o Elias no âmbito do Ministério da Justiça e depois a fala para alguns dos outros ministérios também que queiram fazer suas considerações. Acho que o microfone do Márcio está no mudo. Comissionada Margarete, se alguém da administração aqui puder liberar a fala dele. Acho que não. Elias, você consegue? I cannot do that at all. I could never operate that. I'm not technical in any way. Tem problema. Eu não sei se o Elias consegue, Elias, aí. Acho que está com um problema aqui, que as pessoas do Estado não estão conseguindo liberar os microfones para falar, aparentemente só eu. Sheila, quem é a pessoa? Somebody else speak? O Márcio. Márcio Júlio da Silva Matos. Márcio Matos, seguido do Elias, por favor. Okay. Muito obrigada. Time is going. Can Elias speak first? Bom, eu espero que todos estejam. Bom, eu espero que todos estejam me ouvindo. Eu sou o Márcio Matos, eu falo da Secretaria Nacional de Segurança Pública, que é um órgão vinculado ao Ministério da Justiça e que tem como principal atribuição, no âmbito do Ministério, fazer articulação com os estados, né? Eu acho que nunca é demais situar o Brasil como uma federação. E dizer que, no caso dessa federação, as atribuições de segurança pública são, sim, muito centradas nos estados. Independentemente disso, o Ministério da Justiça e Segurança Pública tem um papel de indução de diferentes políticas públicas, e eu acredito que, no âmbito do tema dessa reunião, falarmos sobre reconhecimento facial é falarmos sobre um processo de inovação e a inclusão de novas tecnologias no âmbito da segurança pública. Isso é algo que os estados, por si só, já vêm fazendo. Muitos dos colegas da sociedade civil deram testemunhos em primeira pessoa a respeito disso, de seus lugares de fala. Mas reconhecer o status da nossa federação e reconhecer que as inovações de segurança pública são também parte da atribuição da Secretaria Nacional de Segurança Pública é reconhecer que esse é um tema sobre o qual a Secretaria tem tratado, tem o interesse de tratar e de avançar nas discussões com os estados. Mais do que
tratar e qualificar a discussão a respeito das características de aquisição, de monitoramento, de treinamento e de desenvolvimento de capacidades nos diferentes espaços das organizações estaduais de segurança pública, não é? Falar de tecnologia como se por si só tivessem agência sob o ponto de vista da ação social, é reputar a tecnologia uma capacidade que por si só ela não tem. Então, fazer com que esses processos do início ao fim eles sejam qualificados, essa sim é uma discussão que o Ministério da Justiça, em particular a Secretaria Nacional de Segurança Pública, tem o interesse e já vem desenvolvendo com os estados, especificamente por meio dos repasses de recursos, que são recursos tanto de natureza obrigatória quanto de natureza voluntárias, que sim, sob o ponto de vista de monitoramento e de indução de políticas públicas, a Secretaria Nacional de Segurança Pública tem todo o interesse de avançar e está avançando nessa discussão com os estados, não apenas nesse tema, mas de outros temas, né? Eu acho que nos deixar à disposição para fazermos essa interlocução de maneira mais qualificada com o tema, com o tempo que esse tema encerra e exige, eu acho também uma obrigação do governo federal. Acho que de maneira pontual era essa a observação que eu gostaria de fazer, que é um ponto central, e nessa oportunidade eu passo para o Elias, colega da Polícia Federal. Olá, boa tarde a todos novamente, né? Quando solicitaram que participasse dessa audiência pública, a ideia inicial realmente era que sociedade civil se manifestasse com seus anseios, deixando claro quais são os pontos a serem tratados e debatidos, e o Estado também, em contrapartida, fazer o mesmo. A ideia e o debate foi feito junto com o Ministério da Justiça, a Polícia Federal, e ontem também com a Senasp, foi efetivamente a gente tentar explicar como funciona dentro da Polícia Federal os nossos processos e procedimentos, sem necessidade de entrar profundamente em alguns assuntos, visto que tínhamos em torno de 5-6 minutos. O que pode ser feito, na verdade, é nos colocar à disposição da sociedade civil para, de forma correta, cortês, e sem grandes amores, despido do coração combativo, a gente efetivamente tentar entrar, ver o que pode ser melhorado, tanto na segurança pública, tanto no reconhecimento facial e também na proteção aos direitos humanos. Como bem falei no meu texto, existe sim essas ofensas aos direitos humanos, elas têm que ser salvaguardadas e também existe a realidade dos sistemas de reconhecimento facial. O que nós podemos fazer tão somente é tentar conciliar uma coisa com a outra para tentar efetivar o trabalho da polícia com os direitos e garantias fundamentais, né? Ao contrário do que posso deixar transparecido pela sociedade civil, já deu tempo para o outro colega? Não, perfeito. Vou respeitar o tempo de cada um. Obrigado, grato pela atenção. Vamos manter a cordialidade. Nós, do Ministério da Igualdade Racial, queríamos elencar que entendemos na função de ser um órgão articulador de políticas públicas junto aos órgãos finalísticos do governo federal, que o estabelecimento de diretrizes nacionais, no sentido de recomendar o desenvolvimento dessas diretrizes e orientar o uso do reconhecimento facial de modo a resguardar os direitos humanos, evitando o uso dessa ferramenta tecnológica como elemento de reforço ao perfilamento racial e ao encarceramento em massa da população negra é importante. Para isso, é essencial o desenvolvimento de protocolos operacionais, regulamentações de quando e como será feito o uso e o acesso aos dados, quem poderá acessar os dados, por quanto tempo e outros tipos de definições do tipo. Protocolos judiciais, diálogos com o Conselho Nacional de Justiça para adoção de protocolos especiais no âmbito jurisdicional, também
para que pessoas que se tornarem réus em processos judiciais em virtude da utilização dessas tecnologias possam ter um julgamento especial, devem ser medidas importantes, assim como auditorias independentes, como a participação da sociedade civil para contribuição para a efetiva abordagem inclusiva e democrática desses mecanismos, assim como a prestação de contas por parte das instituições do funcionalismo público que utilizarem a tecnologia. É importante o debate que foi levantado aqui sobre o resguardo e a preservação dos direitos individuais de todas as pessoas, principalmente no que diz respeito à seleção de fornecedores, ao procedimento de armazenamento e uso de dados, como também no que tange os resultados obtidos. Então, em nome do Ministério da Igualdade Racial, reafirmar esse entendimento de trabalhar para o aperfeiçoamento dessa política e para garantir dois direitos na aplicabilidade dela. Thank you very much. Before I close, could I just ask you to keep your cameras open so that the photo of the session can be taken? Thank you so much. Yes. Thank you so much, Commissioner. Pessoal, se vocês puderem só olhar um pouquinho para a câmera. Um segundinho mais, por favor. Porque são duas páginas. Finish, Eric? Yeah, it's good. Thank you so much, Commissioner. Obrigado a todo mundo. Thank you very much, everyone. I'm sorry that we didn't really have enough time. We never seem to have enough time. Can I just say one thing? That from what the state representatives have said, and I thank them for saying this, you would be open to meet with civil society to have deeper discourses and longer discourses with them. I think that would help enormously. And I hope you could do so and fix the time within the next 2 months, because when you have a time threshold, then you get on with it. So if you could do that, and please, please send us any additional information that both sides could send to us, we'll be very grateful. And again, thank you so very much, everyone, for being here. And I thank those who are online and who have participated by listening to the entire session. Thank you, and all blessings to you. Bye.